What is this place? Greetings, Mother. You're no child of mine. Leia will never be happy until she embraces her true self. My husband and I will free her from you soon enough. Is that so? Looks more to me like you're about to lose control. With your enhanced senses, we'll easily be able to capture Clea. Don't look down on what a mother is willing to do. Enhanced senses? I'll blind myself if it means Clea will be safe. No, you wouldn't. I won't let you take her. War Maiden! Mom? No, I have to keep going. Maybe there's still a way to save her. Hang in there, Mom. We'll escape from this place together. Olá amigos, muito bem-vindos aqui ao Zig Zag. E hoje é mais um episódio de Clea. Estou um bocadinho assustado aqui desta pequena introdução que tivemos a ver agora. Aquele último suspiro assustador, arrepiei-me todo. Ouve, isto está a ser muito fixe, já sabes, isto merece mega like. Subscreve aqui o canal do Zig Zag se não és subscrito e acompanha-me sempre aí até ao fim de todos os episódios. Vamos lá, aqui a Clea. A Clea do mal é a dama da guerra e quer nos apanhar, quer nos levar aos confins do inferno, de certeza. Vamos aqui ler o livro. Dama da Guerra. Uma entidade que tem atormentado esta terceira dimensão por milénios, a Dama da Guerra, vagou de planeta em planeta, aparentemente sem nenhum outro motivo, além do derramamento de sangue. Ela talvez seja a definição do verdadeiro mal. A Dama da Guerra foi eventualmente morta pela deusa Gaia, mas através da sua dominação da mana do caos, sua alma fugiu para a quinta dimensão. Agora ela elege crianças especiais como seus receptáculos, buscando vingança contra aqueles que injustiçaram. Fogo, até me arrepiei novamente a ler isto. Vamos salvar. Vamos salvar, temos que começar a salvar aqui outra vez do 1. Bora. Bora. Porta-estrela. Porta-estrela. Está aqui uma prisão com um homem do caos lá dentro. E uma porta roxa. Porta roxa, não tem nada. Porta roxa, não tem nada. Não tem nada não, está fechada. Vamos sair. Chave roxa. Temos de abrir aqui esta prisão. Vira a chave roxa. Bora. Foi por pouco. Foi por pouco. Ok, ele foi-se embora. Porta-lua. Vela arcana. Pegar. Usar vela arcana. Bora. E o que é que há aqui? Olha aqui, uma coisinha para ligar. Boa, já ligamos, já abrimos. Deve ser onde está a chave. Olha, a Clea. Anda, anda cá. Anda cá. Anda. Eu vou-me embora, eu. Não. Companheiro. Vai, vai para outra sala. Vai para outra sala. Para ali, para outra sala, vai. Chave. Ele entrou na porta da lua. Na porta da estrela. Vamos entrar.
Nós temos uma vela arcana. Vamos usar. Ele está aqui, de certeza. Oh, ok, porta roxa. Puxa, porta roxa. Porta quadrado. E... salvar, amigos. Vamos salvar. Vamos salvar. É melhor salvar. Porta quadrado, porta círculo. Porta círculo. Porta círculo. Está ali uma chave com uma coroa. E a coroa? Porta da coroa, meu Deus. É lá naquele lado. Está uma porta vermelha. Porta vermelha não está nada. Vem alguém? Vem. Agora ele vem aí. Meu Deus! Passa. Vamos embora. Viste? Viste? Ele passou, nós saímos. Ok. Esta continua fechada. Vamos entrar na porta quadrada. Olha, abriu-se aqui. Porta vermelha. Poção. Roupeiro. Ah, meu Deus, ele apanhou-nos aqui. Eu não espreitei na porta. Eu não espreitei na porta. Vamos lá. Aqui, ao ponto onde salvámos agora. Meu Deus, vai, vai, vai. Então já sabemos, temos de ir à porta círculo. Na porta círculo está a porta vermelha que está fechada. E a chave da porta vermelha está na cela que vamos abrir. Na porta quadrada. Bora. Não soube ninguém. Podemos andar à vontade. Porta quadrada. Já está aqui a chave vermelha. Poção. E devagarinho. Agora parece que andava por aí alguém. Uou! Uou! Poção. Vela arcana. Anda cá. Anda. Não está. Vamos embora, vamos embora! Porta-círculo! Caraças! E esta foi por pouco! Já temos a chave vermelha, vamos embora! Porta vermelha! Oh, porta-X! E... temos mais... alguma porta, não? Porta-triângulo! E porta quadrada ao contrário. E vela arcana. Porta quadrada ao contrário. Aqui não deve estar ninguém. Porta ponto de exclamação. Na porta quadrada ao contrário está... ok. Aqui não há mais nada. Já abrimos uma cela. Vamos embora. Caraças, estes olhos querem me atacar, não. Oh, vamos esconder aqui. Bora, bora, bora. Ok, ele está-se a afastar. Passou para aquele lado. Porta triângulo. Na porta triângulo temos uma porta azul. Ok,
porta de triângulo vai ser por onde vamos escapar. Oh! Ah! Vamos entrar no roupeiro. Ele não vem? Não. Ok, porta X. Porta X foi a cela que abrimos de certeza. Com a chave azul. Oh, e agora temos uma porta com meio círculo. Porta com meio círculo, livro. Ex-humanos que abandonaram as suas almas para em troca obter a mana do caos desde o nascimento de Clea. Estes servos do caos são atraídos até à nossa mansão. Não há como negar que a Dama da Guerra escolheu a Clea como seu receptáculo. O que os servos querem com o meu bebê? Eles querem invocar a Dama da Guerra. Querem invocar a Dama da Guerra. Eu agora sou eu a explicar, não estou a ler. Querem invocar a Dama da Guerra na Clea, o espírito da Dama da Guerra. E aprender os seus segredos, ou querem matar a Clea para que tenha uma chance de dominar esta dimensão. Suas motivações realmente são egoístas. Para servir a si mesmo, este é o caminho do caos. Salvar. Ok, sim. Aqui não está mais nada. Outra vez por pouco. Porta triângulo, não. Porta quadrado virado ao contrário. Boa, boa, boa. Está aqui a porta vermelha, acho eu. Porta ponto de exclamação. Ah, não, é no triângulo. Enganei-me. Triângulo. Boa. Ok, porta azul. É a porta azul, até me enganei. Bela arcana. Ok, está aqui outro homem do caos. Aqui está outro. E aqui está uma dupla porta. Ok, e abrimos. Agora de certeza que abrimos onde está a chave. Abrimos de certeza onde está a chave da coroa. Haha, não completámos as celas. Muito bem, amiguinhos. Olha, completámos aqui a missão das celas. Gostaste? Já sabes, conseguimos escapar. Mega like aqui no vídeo. Subscreve aqui o canal do ZigZag se não és subscrito. E acompanha-me sempre aí até ao fim de todos os episódios. Se tiveres um bocadinho, ativa aquele super sininho para não perderes aqui nenhum episódio do Clea e de tantas outras séries que trago aqui ao canal. Adeus e até à próxima.